O governo da Paraíba faz sua cidade acontecer. É o maior presente de uma professora de alfabetização. Quando a criança descobre as letras e depois as palavras e as frases. Eu escrevo professora Vanessa. Doutor, não escreve DR? Por que eu não escrevo professora Vanessa? Mas eu tenho o maior orgulho de escrever professora. Na escola, eu dedico o meu tempo mais aos meus alunos do que às minhas filhas. E elas, né, sentem ciúme disso. Eu acho que vai ser o sonho realizado, né? A esperança vai se transformar num sonho realizado, numa escola maior, a trabalhar melhor. Melhorar a vida de Vanessa Eugênia e a sua. Esse é o Pacto do Estado e das Prefeituras, que em parceria estão fazendo a Paraíba maior e mais feliz para todos. Pacto pelo Desenvolvimento Social. Governo da Paraíba. Agora é a vez de ir mais longe.